Próxima prova, Fórmula 1 Interlagos, 27 de novembro. Confira a Porsche Cup. Está na cara. Está valendo o Ricardo Batista pelo lado de dentro. Veja a 13ª etapa. Primeiro, vamos para a prova agora. Apagou a luz dele. Sensacional, Guilherme Ribas. Foi igual o pneu dianteiro. E o Silvio que vem pra bandeira quadriculada branca e preta. Constantino Júnior vence a 14ª etapa do Porsche GT3.